I could go out in the dark and see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my track. Let me go, let me go, let me go. Stop talking, let me go. Você sabe que é uma questão de tempo, né? Pra quê? Pra gente voltar, ficar junto de novo. Ah. Tá bom, então a gente pode ser amigos. Era sobre isso que eu queria falar. Mel, tá tudo bem? O que que tá acontecendo? Quê? Nada. Você ficou todo estranha com a mensagem? Não, é que eu preciso pra um lugar. Quer que eu te acompanhe? Não precisa. É aqui? Não precisa, relaxa. A gente se vê. Tá bom. Acredito. O que você quer? Oi pra você também. Para, Camila. Você quer dinheiro, é isso? Você tá maluca, garota? Eu não quero nada de você, não. Mais uma. Como assim? O que você tá fazendo aqui? Eu recebi uma mensagem. Bem-vindo ao clube, então. O que dizia de vocês? Nada demais. Ah, só pra vir até aqui. A gente, esquece isso. Não fui ela. Eu só quero que o palhaço apareça logo. Não é possível. Vocês dois estão juntos? Ah, essa vai ser a novidade do ano. A sequelada e o brigão. Cara, a gente se encontra lá embaixo. Ai, como se alguém acreditasse em você, né, Lona? Vai, fala que essa palhaçada toda aqui é sua. Olha, eu tenho mais coisa pra fazer da minha vida, tá bom?
Infernizar a vida das pessoas na escola é uma delas. É, tá na minha lista. Gente, tem como vocês pararem? Olha, divirtam-se, tá? Eu vou embora. Eu não ligo se vocês vão contar da minha vida pra todo mundo. Breno, calma aí, né? Você também tem um segredo? Quem não tem? Tá, vocês estão me dizendo que alguém descobriu algo da gente e tá tirando uma com a nossa cara. É só isso. Só pode ser. Qual seria outra alternativa? Olha, isso aqui é ridículo, tá? Tô indo embora e, ó, não esqueçam de me contar quem foi quando descobrirem, tá? Olha só, quando eu descobrir, você vai ser o último a saber. É? Se você descobrir, né? Pra que você tá duvidando de mim? Lógico. Acabou. Olha lá. Sabe que ele só sabe falar. Eu só sei que a gente tem que sair daqui, ok? Show, garota. Não é pra tanto. Pô, se ficar trancada com um bando de imbecil aqui não é pra tanto, eu não sei o que que é. Sem paciência pra você. Sério. Gente, deve ser só uma brincadeira, né? Calma, calma. Eu vou ligar no meu pai. Ele vai resolver isso. Não sei se é não. A gente tá trancado aqui. Ai, gente, sei lá. A gente pode fazer alguma coisa. Eu grito. Vai que alguém escuta. Grita aí, espertona. A gente tá numa cobertura. Eu viro que alguém vai ouvir. Você tem uma ideia melhor? Porque você não tá fazendo nada pra ajudar. Ah, cara. A gente tá numa quarta muito normal, uma cobertura normal, no 19º andar. Não tem como sair. Mas a gente tá aqui há quanto tempo? Uma hora, eu acho. Dá pra parar? Gente, já pararam pra pensar que nunca vão suspeitar que a gente tá aqui? Uma hora eu acho que vão dar falta de mim. Mas não que a gente tá todo mundo junto. A gente nem se fala na escola direito, garota. É lógico, eu sou um com gente legal. Nossa. Tô mentindo por acaso? Claro que não. Mas pra você ser arrogante e esnobe é sinônimo de legal. Gente, isso não quer dizer nada, tá? Eu sou legal e a gente não anda junto. Talvez ele não curta garotas que aceitem andar com ele muito fácil. E você tá querendo dizer o quê? Quer mesmo que eu pare? Eu prefiro que eu mostre. Gente, para, isso não é legal. Cara, a garota manda nude pro colégio inteiro, e isso que não é legal. Olha só, pelo menos eu fico com o cara que eu quiser. E você? Tá aí, sem ninguém. Acontece que isso não é uma disputa pra mim. Ah, até porque se fosse, né, você não estaria em condições nenhuma de competir. E pra constar uma coisa, eu mandei pra um cara só. Eu não posso fazer nada se vocês são tudo imbecis e ficam espalhando essas coisas. Se te serve de consolo, eu nunca nem vi. Que isso, cara? Tá gay? Todo homem já viu. Pede desculpa. Eu não, é verdade. Não interessa. Gente, tem como ter um pouquinho mais de maturidade? É, chegou a crescidinha, né? Pra ficar metendo o nariz onde não deve. Como assim? Como assim? Tu acha que a gente não sabe? Hã? Você chega na escola todo dia se achando a tal. Mas adivinha agora, boneca? Tá todo mundo no mesmo buraco. E é por isso que a gente tem que tentar conviver bem, ok? A gente não sabe quanto tempo ainda vamos ficar aqui. Alguém já foi na cozinha? Pra ver se tem comida? Tipo, a gente não morre. Tem mais lá dentro. Qual foi, Breno? O cara é essa? Isso não é bom sinal. Significa que quem prendeu a gente aqui espera que a gente fique um bom tempo. Que isso, cara? Quem te garante? Pode ser sorte. Que sorte. Não acredito em sorte. Ai, ó. Você é sempre tão negativo, tá? Acho que é por isso que ninguém anda com você. É? É. Você andasse comigo? Até que você ia gostar, né? Porque tu não dá bola pra todo mundo no colégio, hein, princesa? Hã?
Tico. É tão previsível, sabia? Com licença.